Fala galera, Auri falando, e esse é o MMO Game News Saint Seiya Online. Durante a Gamescom deste ano, Nick Van Schip, gerente de produto da Perfect World, confirmou que a empresa publicará Saint Seiya Online para o Ocidente. Ao fundo vocês podem conferir a apresentação do game. Originalmente o game é publicado apenas na China pela empresa, e é claro, é baseado no mangá de Masami Kurumada com Sei e seus amigos em defesa da deusa Atena. Os jogadores poderão escolher entre as 5 armaduras de bronze dos Cavaleiros do Mangá. O game é quest-based, com bastante ação no combate, que tem sistema baseado em target. Os gráficos são bem bonitos e trabalhados. E é isso aí, espero que tenham curtido esse MMO Game News. Deixe um comentário com seu feedback, que é muito importante, abaixo. Não esqueçam de avaliar o vídeo e o canal clicando em gostei e favorito. Clique em compartilhar para divulgar em suas redes sociais. Não é inscrito e quer mais conteúdo deste vídeo, MMORPG, MMO Games Free to Play, inscreva-se no canal. Auri falando e até! We'll be right back.